Cara, o que que tá acontecendo com esse novo evento? E galera, aquele recadinho antes do vídeo começar, se vocês quiserem poder ajudar o canal financeiramente, cliquem em se tornar membro, o nome de vocês vai aparecer no vídeo. Além disso, tem a opção do Valeu Demais, ou se preferirem, a chave Pix do canal tá aqui na descrição do vídeo. Eu agradeço demais quem quiser e puder ajudar o canal financeiramente. Gente, saiu um novo evento aqui no iDrift, um evento de Adivinha o Campeão. É um evento rapidinho, vocês completam 12 jogos e podem escolher aí qual é a opção de, sei lá, qual campeão, que é o que tá aqui na imagem. Aparentemente, é um recorte da Kalista, mas, assim, eu sinto que esse evento tem um toque de pegadinha. Então, por mais que a Sombra, assim, seja muito a Kalista, inclusive, até postaram essa imagenzinha aqui, né, que eu fiz uma postagem lá zoando no Twitter. Então, embora a imagem se encaixe direitinho com a que tá aqui, eu não duvido nada que daqui a pouco a Riot revela uma outra coisa no meio dessa imagem que é a Sombra. Então, basicamente, a gente chuta que é a Kalista. Entretanto, na listagem de campeões, nós temos aqui, assim, algumas opções bem peculiares. Afinal de contas, temos uma lista com apenas 43 campeões que não estão no iDrift ainda. Tá, a Kalista chega no dia 10, mas ainda não está no iDrift. E aí, galera? A gente tá aqui. Anivia, Aphelios. Por favor, Aphelios, chegue algum dia. Azir, Bardo, Shogai, Lise, Gangplank, Gnar, Heimerdinger, Illaoi, Ivern, Kalista, Karthus, Kled, Kog'Maw, LeBlanc, Lissandra, Malzahar, Maokai, Mordekaiser, Naafiri, Nico, Nidalee, Nocturne, Pop, Qiyana, Quinn. Calma, que faltou alguém? Não. Rek'Sai, Hell, Rumble, Ryze, Sejuani, Shaco, meu Deus, que nunca venha. Skarner, Sylas, Tangente, Thalia, Taric, Trandle, Udyr, Vel'Koz, Viego, Victor, Xerath, Yorick, Zac e Zilean. Aqui eu notei que já faltavam alguns nominhos, porque que nada mais ia fazer ali, ó, aqui nessa querida, na Naafiri, é a única campeã de 2023 que está presente nessa listinha, então se a Naafiri tá aqui, por que não tá o Milho, por que não tá o Wei e por que não está a Briar? Além disso, temos mais alguns campeões que também não estão aqui, que a galera notou, não tem, cadê a parte do R? Renata, não temos aqui. A Renata Glass, que também não temos a Belvet. E sobre as imagens antigas, bom, o Skarner recebeu o rework dele, eu acho que ontem ou hoje, lá no Load PC, então o novo Skarner está muito recente, só que com certeza não foi feito tão recente assim, então não tinha a imagem nova do Skarner. Tanto que é até seguro não colocar a nova imagem do Skarner aqui agora, porque esse tipo de evento, esses arquivos desse tipo de evento já deveriam estar no PBA, então imagina vazar a arte do Skarner novo pelo iDrift antes de ter sido revelado a arte oficial do Skarner. Seria estranho. E daí falaram também do Udyr, Udyr, bom, não sei, tá? Não sei, inclusive, que a gente já pode chutar que se viesse o Udyr, a gente talvez recebesse o Udyr velho, não o Udyr novo. Aí, triste, tomara que o Udyr demore bastante pra vir o Udyr todo reformulado, bonitinho. Então, galera, eu não sei o que colocar aqui pra chutar. Ah, é, chuta a Kalista, porque a sombra é da Kalista. Sim, chutem a Kalista se vocês quiserem. Eu vou chutar uns negócios aleatórios aí pra me divertir, porque isso aqui com certeza todo mundo vai ganhar. Tá, eu espero que todo mundo ganhe a recompensa independente do chute que coloque, porque certeza que isso aqui é só eventinho de pegadinha. Tu então, que nem eu coloquei aqui na minha postagem, né? Vou chutar Naafiri, porque sim, porque é a única de 2023 que está aqui. Fala pra mim o que que vocês vão colocar aí de quatro opções, quais serão as quatro opções que vocês vão colocar, se vão colocar todas a Kalista, se vai variar. E eu coloquei na segunda opção a Kalista, ainda faltam liberar duas opções aí, vou colocar outros campeões. Acho que vou colocar a Aphelios e mais alguém. E por enquanto é isso, qual que é a sensação, o que que vocês acharam desse evento, tá? Fala pra mim o que vocês acharam dessa piada aí de mau gosto, de ficar jogando na nossa cara, todos esses campeões aqui, a maioria que a gente quer. E nada, até agora, Mordekaiser, cadê? Oh, galera do Mordekaiser, que vocês querem? Cadê a Pop? Galera da Pop, vocês estão aí ainda? Eu sei que vocês estavam aí por um tempo atrás, não sei se vocês continuam na saga do Quero a Pop. Sem falar na galera que quer a LeBlanc e a Lissandra. Então, gente, manifestem-se. Tô curiosa pra saber as opções que vocês vão colocar aí de chute.
Já aproveita e fala algo que vocês realmente querem que chegue. Será que isso aqui é uma pista? Será que ao revelar o campeão secreto, já estará revelando aí o próximo campeão que chega na 5.2? O primeiro campeão revelado da 5.2? Será que aparece agora no eventinho? Não sei. Seria legal se acontecesse. Se gostaram do vídeo, deixa um like, compartilha com os amigos, se inscreva no canal, acompanhe também as minhas outras redes sociais. O próximo tá aqui na descrição. Obrigada, até a próxima e tchau.